Nem é tão difícil, eu só sou horrível mesmo. Bater, você quer bater em mim? Yeah!
先父违抗玉帝旨意，投悬市曹，我等恐玉帝见罪，拜求袁先生搭救，逃离四毒。可袁先生说，夺得了一时，夺不了一世。Aí tem fase 2, tá ligado?先生还说，舍身成人便是我族世世代代的天命，我信，但我不认。但愿你的命不是在为这老天做嫁衣。Fase 2 aí, ó.诸福不去相会，更待何时？缘落缘起，不妨再赌一把。Tenho grande interesse nessa arma aí, viu? Grande interesse. Nossa, gente, sério. Eu não sei se eu vi direito, porque eu vi de relance. Eu tava com um pixel de vida, é isso mesmo? Quando a gente matou ele? Um pixel de vida? A minha transformação tava quase voltando, mas tava com medo de parar de bater nele. Nossa senhora, véio. Mas foi bonito pelo menos, viu? Foi bonito. Revestimento dourado, trovão dourado, dádiva do relâmpago, dança mortal do encanto. Transforma-se no longo e amarelo, ganha imunidade contra choque, a capacidade de antever o inimigo. Cada ataque causa malefício do trovão. Aí sim, uma transformação que eu gostei. Para outro cara. Todo respeito, hein, amiguinho, mas. Aqui,
esperto. Faça mais um aí, porque o cara realmente gostou de ficar aqui dentro. E agora? Esse é o único caminho que tinha, não? Ah, não, dá pra ir pra cá também. Dali, né? Então dá pra ir pra cá. Faz o seu tempo aí, o Kong. Foi todo boss aqui. E um bem lagado, pelo visto. Acabou, Jéssica? Dando,
daqui a pouco tá no habitat natural dele, mano. Ele tá me fudendo aqui. Cara, eu adoro a música desse boss aqui, sério, mano. Do longo amarelo, é muito foda, velho. Ele virou aquele bicho do Monster World, mano. Rinoceronte agora, sério. Quer dizer, três. Dá pra subir aqui? Não. Porquinho é foda, mano. Calma aí, mano. O cara não morreu, velho. Agora a gente vai chegar lá do outro lado, lá. Eu consigo lutar, não consigo? Conveniente pra ele. Olha lá, eu fico lendo só às vezes, mano. Aí é só esse canto aqui. Tem que botar errado. Thank you.
consigo subir essa pedra, às vezes não, meu Deus. Ô, bug chato. Pronto, chato, maldito. Oh, inferno de lama. Agora chega, né, amigo? Só se fudeu o capítulo inteiro, mano. Aqui é boss. <笑>三老父老亲，何必翻那旧账？你莫不是忘了？ 当年猴子留我下来灭口，是谁最后没舍得对你下手啊？我没忘，但我更忘不了的是你们走后，我如何靠着姐姐们的肉身骨血才挺了过来。这仇不能全赖我们，要怪就怪你师兄，是他把唐僧肉看得比你们姐妹的命要紧。 师兄是一时糊涂，事后他悔恨交加，做了许多补偿，甚至不惜用那东西替我续命，不然我怎能撑到今日这一日？<笑>好妹妹，你说的当真？那东西如今在你手上。<笑>哥哥，到了此刻，你心里惦记的。 还是那只猴子？什么猴子？胡说！臭猴子哪有你标志？<笑>再多说些我爱听了。待我听快活了，兴许大发慈悲，告诉你那东西在何处。你这恶妇！ 有胆去全面照照，都这般岁数了，还念些情情爱爱，当真可笑。<笑>我困在这洞中，日日等你，时时想你，想着同房后立可吃了你，治好我这病根。要吃别吃，搞这一出摆汤敬酒，弄些个恶心噱头，发什么家闹风？我呸！ 吃不下去，不单是为你，更是为他。母亲，这小女娃又黑又丑，鬼知道是谁的孽种。 你今日这般下场与我毫无干系，我只恨自己当时的心慈手软。你怎么才来啊？我险些就死了，快快降了这妖魔，放我下来！快，师兄姐姐们快来。<笑>
我此生最恨猴子，回回都是你们坏我好事。我究竟哪里不如这些猴子？既然你这么喜欢猴子，我便抛了他的心，挖了他的肝，与你一起尝尝。听着嘞，龙马。哎，你这要我说的，倒是先跟我老叔说。哎，这些饭吃饱了看戏也行啊。那是给别人听，他冷。我大路虎，这条路边犬，这条路边犬。Tá achando os elfos negros melhor que o caos? Eu não acho não, é gosto, é gosto. Não me preocupe, vá atrás, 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 vá atrás. Nossa, a galera que tem aracnofobia nesse momento tá como? Meu Deus, velho. Alô, galera da Aracnofobia. Um abraço, hein? Meu Deus, meu Deus. Caralho, parceiro. Eu tiro esses aranhas de mim, mano. Oxi. Também que tem aracnofobia, fala pra jogar esse jogo. Não entendi, o Zanin nem chegou perto de mim, eu tomei dano.
realmente não, mano. Homem-Aranha me salvou, velho. Obrigado, Homem-Aranha. Manchete. Homem-Aranha agride macaco sem necessidade. Isso seria a manchete do JJ Jameson. Eu espero, né? Porque meditar que essa música não vai rolar, não. Aí, agora vai. Meditando, gente. Vamos aliviar todo aquele estresse que a gente passou lá atrás. Vamos esquecer o longo amarelo. Vamos esquecer o porco transmorfo. Vamos pensar só no daqui pra frente. O que passou, não adianta a gente tentar mudar, já aconteceu. Temos que mudar o futuro agora. Passado se foi. Amanhã ninguém sabe. E hoje é uma dádiva. Por isso chama presente. Mestre Ogway. Puta, a música tá bugada ainda. Oh, inferno. É, tem uma textura bem estranha ali. Jesus, 也退无力，你旧伤未好，又被他打作心伤。放心，我替你打点。师妹，我的那样东西可还在你身上？还在。 Tudo. Beleza, nossa, vai ser um caos de frames aqui, mano. Nossa senhora, mano. Assim, a ideia é muito foda, mas vai travar pra caralho. Cara, tá rolando um WWE de aranha aqui, mano. Ele tá nem batendo em mim, mano. Não, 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 não.
Não consigo bater nele, velho. Muito ruim a colisão. Não pega. É, não era bem isso que eu queria fazer, mas tá bom. Morri. Precisa de uma arma melhor vir aqui, viu? Ele também dá choque, velho. Aí fica difícil, né, gente? Todo mundo dá choque nesse jogo. Tirando nada, velho. Ixi, agora o cara virou Super Saiyajin, mas aí fodeu. Dá nem tempo de eu ver o que isso, faz. Foi o último? Tirei 4. O que é você, amigo? Inspetor Supremo. Ah, o cara tanca pra caralho. Cutscene do nada.
且饶他一命。你这泼猴，都第几世了，还是这般不通人情。自己莽撞闯祸，搅了天上的买卖也就罢了，还烧上个自不量力的小女娃。哎，你放心，我定会将她好生炼成颗金丹，替你收着。你若下辈子还要闹腾，记得来天上取。Fui humilhado, o cara veio me zoou e foi embora. Tá bom. Aí dessa daqui tem outro cara. Ele Agora eu tô sem mana, né? Vacilar. Luta justa, tem 2 barras de vida.
Faltou mana. Ele quer uma luta justa, né? Vamos dar uma luta justa pra ele. Só o que ele pediu. Chega, né? Olha aí, meu nobre. O mundo pintado de Dark Souls.